Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E galera, chegou o grande dia da nossa grande viagem fora do Brasil. Mas vai ser muito bom, galera, porque é a primeira viagem em família nessa grande e longa viagem que vai ser para Bariloche. Enfim, meus filhos já estão me esperando ali fora. Então bora, porque eu tenho certeza que essa viagem vai ser sensacional. E melhor, né, galera? Vou conhecer Bariloche, galera, que é aquele lugar assim que eu só vejo por filme, que eu só vejo pelos vídeos dos meninos. Então hoje a gente começa a saga da viagem para Bariloche. Então vem comigo que essa viagem vai estar imperdível. Bora. Partiu pra Bariloche. Ui. O busão já chegou. Vou mostrar tudinho pra vocês, galera, nessa viagem. Que vai ser insana. Já tô aqui, ó. Coração na mão. Ah, meu bebê tá lá. Ui. Partiu Bariloche. Vambora. Vambora. Aí, Deus abençoe nossa viagem. Amém. Pra Bariloche, vida. Já subi aqui, galera. Ó, tem a sala aqui de cinema, né? Vamos dizer assim. Dani, primeira vez fora do Brasil. Misericredo. E trouxe seu passaporte? Que passaporte? Ah, trouxe. Ah, que susto. Misericórdia. Mãe, vai lá conhecer os quartos, vai gostar. Tô indo, filha. Meu Deus do céu. Mas pra onde que vai aqui? Ah, tá. Só reto. A minha vidinha gravando tudo. Ai, gente, coisa mais linda. Oi. Gente, eu tô muito ansiosa. A Dani já tá ali na sala de cinema. Bebê. Vambora. Dani, onde que tá seu quarto? O meu é do meio, mãe. O primeiro é do rei do Gui, que acho que o Gui já tá dormindo. Ah. E o seu é o último. Nossa. Então tá. Vamos pra suíte. Deixa eu ver. Oi, amor. Estamos viajando. Já tá dormindo, minha vida? Tô na garganta, tô meio mole. Ih, amorzão. Galera, ó. Eu não sei. Renato deixou essa mala aqui, peraí. Aqui é a suíte do Gui e do Rê. Banheirinho, top. Mostrando tudo aqui pra vocês no busão. Vou mostrar agora o meu quarto. E galera, já estamos na estrada rumo a Bariloche. O meu genro aqui, minha filhota ali, o Rê fazendo as planilhas dele. Daqui a pouco a gente vai se juntar pra dar altas risadas. Eu tô aqui indo pra lá, tentando segurar. Ui. Oi. Tô indo bem confortável. Um vestidão bem largo, ó. Eu não gosto de viajar com nada me apertando. Obrigado. É, obrigado por vocês deixarem a mala aqui, viu? No meio do caminho. Calma. Renan, me ajuda a tirar esse trem aqui. Bom, pedi pro Renanzinho guardar. Obrigada, Rê. Nada. Ó. Aqui eu já tinha mostrado, né, galera? O Guizinho dormindo na suíte dele. Guardei a mala. Boa noite, amor. Quer comer alguma coisinha? Tá. Obrigada, Rê. Aqui é a outra suíte, que é da Dani e do Renanzinho. Gente, que gracinha. E o meu é lá no fundo. Então bora. Eu vou mostrar esse vlogzão aqui, galera, da viagem, que eu tenho certeza que vai estar muito, muito top. Deixa eu fechar aqui. Eu vou estar mostrando um pouquinho pra vocês, tá? Tô rolando as malas. Essa daí é da Dani? Da Dani, essa aqui, essa que é minha. Top. E agora, galera, eu vou mostrar por último o meu quarto. Minha suíte. Tem banheirinho, tem uma mesinha, tem TV, vamos ver. Nossa senhora. Fechar aqui também. Peraí, deixa eu ver como que fecha isso aqui. Ah, não consegui fechar. Bom, galera, aqui no meu quarto tem as malas, roupa de frio, pra neve, um ar-condicionado, televisão, a mesinha, deixa eu ver o banheiro.
Um banheiro. Nossa, que coisa mais linda, mais chique. E aqui é o quê? Ah, aqui é um mini guarda-roupinha. Ai, que fofo. Gente, coisa mais lindinha mesmo. Então as coisas não vão ficar bagunçadas. Vai ficar tudo organizadinha nesses 8 dias. 4 dias pra ir, 4 dias pra voltar. É isso. Ó, e ó o jeito que a gente fica. Ui! A gente vai nesse balanço aqui, ó, até lá na Argentina. Mas vambora, vamos feliz. Mas agora, galera, eu vou dar uma organizada aqui nessa cama. Colocar os meus travesseiros, né, que eu trouxe. Que esse daqui é do busão, mas eu trouxe os meus. Vou colocar aqui uma série pra assistir. Enquanto isso, a galera tá lá nos compartimentos, lá no quarto deles. E outros estão lá no cinema assistindo, que tem lá na frente. Então vou começar a organizar aqui. Mas eu não vou deixar de mostrar os detalhes dessa viagem incrível pra vocês. Primeira parada aqui no posto, a gente vai almoçar. E galera, então umas 4 horas de viagem, foi tranquila. Bora almoçar? Vou comer, né? Vamos. Olha o banco. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. E é isso, galera, já está aqui bem de noitinho e a gente vai dormir e descansar. Eu já mostrei pra vocês no começo da nossa viagem. E eu tô dividindo o quarto aqui com o Rê. E é isso, logo mais já amanhece, é um pouquinho mais perto de Bariloche. Então, boa noite e a gente vai dormir. Aí meu bebezão tá dormindo, ó, igual o nenenzão. Boa noite. E bom dia, galera, acabei de acordar, fazer um cafezinho aí pra turma, pra dar uma esquentada. E é isso, vou mostrar pra vocês lá como que eu preparo aqui no motorhome, tá? A gente tá fazendo uma viagem em família que tá sendo incrível. Mas antes de dar aquela acordada real, eu já vou preparar aquele cafezinho pra todo mundo. Aí seguimos. Galera, eu tô aqui, ó, torcendo pro seu Mafra não dar uma freada, andando. Se frear, vou te cantar, hein? Já avisei que vai dar merda isso. Geralmente eu faço café bem mais de manhãzinha. E aí tá tudo parado, mas aqui não teve jeito. Ele deve pegar a estrada cedo. E eu tô aqui, ó, equilibrando pra coar logo. Mas uma freada ele pode acabar com a minha viagem. Mas ainda bem que seu Mafra é profissional. Ui. Ó, de pezinho, ó. Senão a gente fica aqui, ó, se equilibrando. Vou fazer 2 garrafas de café, beleza. E aqui, né? O motorista gosta de
Apareceu Mafra. Eita! Ó, motorista, bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia. Ó, o seu Mafra gosta de café com leite. O Júnior, só o cafezinho, né, Júnior? Como é que tal? Muito obrigado. Nada. Bora. Vocês querem um pãozinho com queijo ou com requeijão? Ah, eu tô tranquilo por enquanto. E senhor? Eu pode ser com requeijão mesmo, não precisa queijo não. É porque o micro-ondas é... Então faz um pãozinho com requeijão. Requeijão e queijo. Beleza, vou trazer já. Mas não vai ficar quentinho agora, tá? Por conta que tem que desligar o ônibus pra poder funcionar lá. Dani, quase caiu. Ah? Aqui, ó. Nossa, você achou uma jarra aí pra você tomar café? Tem uma leitinha, né? Quer tomar leitinho? Vai, tchau, tá um pouquinho aqui. E olha que eu pôei café assim, hein? Ei, eu fui desligar, o Dani foi de uma vez, sentou. Olha, olha. Dani, depois dessa prova que a gente passar aqui, minha filha, de equilíbrio, a gente tá bem. Esse aqui devia ser um desafio do Renato. Quem cozinha dentro de uma van? Nossa. Ó, a gente ia passar bem, porque você dominou na cozinha. Mas parece que ficou pra nunca mais. Ó, você vê. Bora, que eu vou deixar agora outra garrafinha pronta. Vou usar que essa aqui é menorzinha, mas pelo menos fica duas. Dá pra dar uma freada, meu amigo. Eu mesmo derrubei aqui em mim. Vambora, fazer outra. Já deixei a aguinha quentinha aqui, ó. Já deu pra parar outra. Bom, galera, agora é só o Renatinho que tá com preguiça. Nossa! Só o Renatinho que tá com a preguiçinha de sair da cama. A Dani já tomou café, tá finalizando. O Elton também, já o motorista também. E agora ele vai lá correr. Ah, e o Renanzinho tá dormindo, mas a Dani falou que ele não tem costume de tomar esse copo. Não come. Bora levar lá. Mãe já desce aqui, tá, amor? Tá. Eita. Bora. Eu chego lá. Subir. Melhor. Olha que delicinha. Tem alguém lá nos bancos? Tá tudo ocupado? Já fiz cafezinho pro motorista. É mesmo? Pãozinho. Mas tem alguém lá nos bancos ali? Não, tá lá embaixo. Todo mundo tomando café. E o Gui tá. O Gui falou perguntar se você não ia descer. Toma café aí que a mãe já volta. A few moments later. E galera, chegamos na reta final aqui em Bariloche. E eu vou descer porque a gente chegou. Por incrível que pareça, a neve começou. Meu, eu já olhei aqui pelo vidro do busão. Já comecei a ficar muito emocionada, porque é surreal mesmo. Só agradecer o rei por essa viagem incrível que só vi em filme. Eu nunca imaginei mesmo que eu ia ver. Sabe, pra mim assim é sobrenatural, de verdade, é uma coisa de louco. E eu vou descer agora, que o ônibus tá parando. Vamos ver, né? Vamos, vida. Ai, vida. Vou descer agora, juntinho, que o ônibus tá estacionando. E eu vou ver a neve pela primeira vez. Vem comigo, quem nunca viu vai sentir juntinho comigo, hein? Eu sinto daqui, vocês vão sentir daí. Confesso assim que eu tô com meu coração explodindo. Eu não tô chorando de vergonha, sério, eu tô assim, muita vontade de chorar, muita emoção mesmo, porque é uma coisa que eu nem acreditava que existia. Eu falei, isso é só em filme mesmo, mas eu tô vendo nítido, então bora comigo que eu vou sentir elas agora, porque o ônibus acabou de parar, né? Neve! E o Renan, que já foi em Bariloche, já viu a neve e ficou mais emocionado que é lindo, né, Rê? É bonito, eu só vi dois dias. Então bora, bora descer e vamos ver essa neve de pertinho agora. Caraca, meu Deus, que coisa mais linda! Gente do céu, tô muito emocionada. Existe real. Chegou lá pra você.
Nossa, existe real, cara. Ali. Ó, mãe, não vai reto ali. Não, deixa eu rolar. Caiu. Corre, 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 corre. Lá no finalzão, lá. Caraca, meu. Olha aí, ó, tanto de neve. Pega aqui, mãe, nesse aqui, ó. Nesse aqui, vai. Tá duro? Tá duro. Então vamos na outra lá. Oi, tá duro como gelo. Essa é minha mãe. É. Nossa. Ixi, tá durão a neve. Cara, que coisa linda. Vale, mãe, pega naquela neve, vamos ver. Vai lá, sobe ali. Tá muito escorregadia essa bota. Pode ir. Deixa eu ver como tá. Ixi, tá duro pra caramba, gente. Tem que nevar mais, né? É porque essa neve, só deixa eu te explicar, ela é mais antiga. Ela tá aqui já faz alguns dias, é por isso que tá dura. Agora essa que tá caindo, amanhã vai estar uma delícia. Vem, Rê. Que coisa linda. Meu Deus, Rê. Gente, ela existe. Olha como tá lindo. Ó. Que coisa linda. Rê, tá muito forte a neve. Maravilhoso, né? Ai, Rê, que vontade de correr até lá. Que vontade de fumar um narga. Sai da neve, amor. Hã? Você não vai tomar neve, não? Eu vou, mas eu tô aqui, ó, pensando como que eu faço pra ir pular aí. É que eu só vou lá acordar o Gui pra ele comer um pouquinho. Tá? Que lindo, né? Que eu quero pegar essa parte forte aqui. Pô, se eu ir lá atrás do busão, você vê o bagulho caindo assim, ó. É estranho. Ah, vou lá então, Rê. É estranho de ver. Mas tá com o estômago forradinho. Olha, olha na pra vida. Cima pra você ver. Olha que brisa. Gente do céu. Não, mas brisa, olha aqui o celular. Eu já olhei, cara. Eu tava olhando. Olha que brisa, mano. Não é estranho? Gente, tipo assim, tá 2 graus ou 4, o homem tava falando, abaixo de zero. E eu não tô sentindo frio. Não tô, Rê. Vê, tá de blusa aí. Tô. Ó, eu tô com 3 calças. Como que vai sentir frio? É, 3 calças térmicas, uma bota de pelo. Que o chão tava preto, alguns lados brancos. Ah. Olha como já tá, ó. Ah, é verdade. É verdade, quando a gente chegou, galera, vamos, uns 20 minutos atrás. É. Aqui. Imagina. Tá... Olha o Gui aí, ó. Oi, amor, vamos papar? Ó, o Gui tá com medo de vir na neve, ele tá com friozinho. Se quer uma calça térmica, a mãe tem aí. Eu tenho. Tem? Ai, que linda. Eu vou filmar isso aí de papel. E é isso, galera. É, mostrei do começo da viagem até a chegada aqui em Bariloche. E mostrei a neve, a reação, né, que eu tive. Gente, eu chorei horrores, tá? De verdade. Eu até cortei essa parte porque eu chorei igual criança. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E, galera, eu vou deixar uma reflexão aqui pra vocês, tá? Se vocês tiverem a oportunidade de conhecer Bariloche, vocês vêm. Porque, assim... É uma coisa de louco absurdo, tá? 2 graus abaixo de zero. Eu confesso que eu não tô sofrendo horrores, não, tá? Só o pé que tá bem geladinho, mas tudo bem. Pra essa maravilha de Deus aqui, esse acontecimento que eu nunca vi, né? 50 anos aí nas costas, nunca vi a neve. E pra mim, assim, eu tô encantada. Eu tô encantada mesmo. Só que faz muito frio, hein? Faz muito frio. E aí eu vou estar mostrando ao longo da semana aí alguns vídeos aqui de Bariloche. O que, que a gente vai aprontar, o que, que a gente não vai aprontar. Enfim, eu vou mostrar depois também pra vocês se eu consigo subir a montanha amanhã. Talvez, né? Mas eu vou fazer de tudo pra subir aí pra vocês. E vou mostrar a reação lá em cima, tá? E é isso, galera. Também quero agradecer meu filho Renato por me proporcionar essa viagem, que foi encantadora. Eu nunca mais vou esquecer dessa viagem, que foi incrível mesmo. Eu vou encerrando o vídeo por aqui, que eu vou fazer um papazinho aqui pros meus bebês. Vou encerrando o vídeo por aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!